Olá pessoal, meu nome é Marco Ackerman, eu sou professor aqui da Faculdade de Saúde Pública da USP e presidente da Comissão de Cultura e Extensão. Dentre as várias tarefas que essa comissão desenvolve estão os cursos de difusão, de aprimoramento e de especialização. Esses cursos podem se valer muito, né, das tecnologias digitais, não é? É por isso que hoje, dia 16 de março, nós havíamos convidado os docentes da casa para uma roda de conversa sobre educação aberta digital, sobre o que temos feito e o que queremos fazer no futuro. Diante da epidemia do Covid-19 e a necessidade dessa faculdade organizar seu plano de contingência, esse evento foi cancelado e o diretor da faculdade, então, convocou os chefes de departamento, os presidentes de comissão e os colegas técnico-administrativos para conversar sobre esse plano de contingência. Diante da suspensão das aulas, o tema que prevaleceu na nossa conversa de hoje foi como que nós poderíamos, de alguma forma, compensar os estudantes com outras estratégias que não as estratégias presenciais. E aí, todos os objetivos que nós tínhamos para a roda de conversa, eles foram cumpridos, né, por essa reunião que foi organizada em função da crise. Então, chamou atenção que as crises podem nos ajudar de alguma forma, né? O velho ditado de que a necessidade faz o sapo pular, eu senti hoje que a gente ficou mais motivado para fazer esse debate da educação aberta digital e da educação mediada por tecnologia. Em função disso, nós conformamos um grupo, né? De dois colegas da TI, e três docentes para a gente apoiar os colegas da faculdade na organização de cursos que eles queiram dar para os estudantes à distância, né? Caracterizando um pouco a ampliação dos espaços acadêmicos da faculdade. Então, suspensão de aulas não significa paralisação, a faculdade segue mobilizada e a educação aberta digital pode nos ajudar bastante nesse momento em que nós temos que fortalecer Sistema Único de Saúde, valorizar os profissionais de saúde, valorizar políticas públicas, né? De forma que o Estado esteja no centro das atenções, porque saúde pública é um direito de cidadania e nós precisamos manter essa faculdade mobilizada para esse debate.